Fiz a jampoila com o João Seabra, ele é da parte 3D, e então o nosso acordo subentendido é que o João fala e vai às coisas, vai às apresentações e vai e faz empresa pública e eu trabalho. Mas o João levou isso tão longe que foi ver para Hong Kong. E agora eu faço mais apresentações em Portugal, mas neste especificamente o que interessa é o som, por isso é um tema que me agrada muito e até estou surpreendido de ver alguém, porque normalmente é um tema que ninguém quer saber, a não ser que seja especificamente da área. Pronto, vou-vos dar um contexto. Quando eu comecei no som, eu divergi-me a mim próprio para ir para lá, porque eu não sabia muito bem qual a diferença entre som, música e que papel é que isso representava na multimédia. Quando eu comecei a trabalhar em som, os computadores não tinham placa de som, por isso o som nem era assim uma coisa tão importante. Os jogos tinham som, mas os computadores não tinham placa de som, por isso a gente jogava jogos sem som. Por isso o som foi uma coisa que aconteceu porque eu não é... Ao mesmo tempo que eu estava a desenvolver, a tecnologia estava a desenvolver e estava ficando mais barata, e isso ajudou com que eu conseguisse entrar para esse caminho. Depois eu percebi que eu não estava particularmente interessado em som, eu estava particularmente interessado em manipular emoções. E o som é muito difícil para manipular emoções, e nesse sentido a música é muito mais fácil, e por isso foi mais fácil, eu senti muito mais atraído pela música, porque a música consegue criar um contexto muito mais duradouro, não é? Você tem uma melodia depende do contexto, porque é que a nota de onde vem para onde vai, é isso que é o contexto. E no som era muito difícil criar isso. O som tem outras qualidades, de psicoacústica e de criar isso, mas para criar contexto, ou seja, suspense, ou enredo, coisa assim, a música era muito mais eficaz, e então eu depois, no fim, divergi para a música. E eu nunca tinha feito uma apresentação antes, por isso eu fiz ontem no comboio, mas é mais fácil do que eu pensava. Então, eu nasci em 82 e só queria saber de uma coisa durante 16 anos, que era futebol. Eu só joguei futebol, não tinha qualquer aptidão para a arte, nunca tinha ouvido falar de arte sequer e não estava para aí virado e achava que a arte era uma perda de tempo. Porquê? Porque os meus pais me educaram assim. Eu vim de uma família que nós éramos... eram pessoas muito práticas e não havia música, não havia rádios, não havia nada, então a minha vida toda foi criado pronto, nesses standards, e então, os meus amigos todos jogavam futebol e era só o futebol que eu queria saber. Depois, o que é que aconteceu? Acabou por ser engraçado porque, como não havia rádio, a única música que existia na minha casa era da televisão. Ou seja, a música toda que eu uma vez ouvi na vida era da televisão. Percebem? A Carmen... aquela música Carmen Burana. Carmina Burana, exatamente. Era um anúncio da Sonazol. Percebem? Tipo, para mim era isso, eram essas coisas. Aliás, os compositores não faziam música, percebem? Os compositores eram uma das sonoras de anúncios de televisão. E era, praticamente era isso que eu achava que a música era. Depois. Como era, para mim era mais ou menos. Fácil tocar, eu tudo que fosse piano, isso tudo tocava, mas eu achava que toda a gente era assim, que tinha uma aptidão natural para tocar, então eu conseguia tocar qualquer coisa que desse na televisão, mas depois eu percebi que não, e por isso eu e as raparigas gostavam muito mais de rapazes que tocassem música do que os que jogavam futebol, e então um bocado por peer pressure, não é? Porque eu podia ir para a música. Eu sou aquele de cor de laranja. E pronto, isto era a minha primeira banda. Depois o que acontece? Eu tive, pronto,
criei uma banda com os meus amigos, que era a La Placa, e então começamos a fazer música. Nesta altura ainda não percebi qual era o papel do som, qual era o papel da música, para mim era tudo a mesma coisa. E nós fazíamos música, opá, na altura eu nem sei, agora nem sei quem é que ouvia estas coisas, mas a verdade é que nós tínhamos muita gente, até tendo em conta que era uma banda muito alternativa, a ouvir as coisas. E então, eu lembro-me que gravámos o primeiro álbum, e então, pronto, eu sou o teclista, por isso é o que faz estes sons atrás. Pronto. O que acontece aqui? Isto foi a primeira vez que percebi como é que se gravava, como é que se fazia tudo. E foi num contexto de banda. E então eu comecei-me a perceber, sei lá, devia ter para aí, agora nesta para aí 18 anos, que o conceito de gravação era gravar uma faixa, depois outra faixa a seguir, depois outra faixa a seguir. E se era preciso fazer isso, então eu também conseguia. Então, o processo de ter uma banda foi muito importante para o facto, para eu perceber, antes de decidir o que é que eu queria fazer da vida e fazer isso tudo, que o som e a música, isso tudo, é uma quantidade de layers que se vai adicionando e nesta altura, depois, a partir dos 26, eu percebi que a música é uma quantidade de layers que se vai subtraindo. Mas para aqui era só adicionar, por isso é que depois aos 25 eu tinha músicas para ir com 40 faixas, depois aos 30 já só tenho músicas para ir com 12, porque depois eu percebi que simplesmente não dava para dar atenção a tudo. Mas pronto, nesta altura era mesmo a minha banda, pronto, era mesmo importante para o meu desenvolvimento, porque por um lado era fixe, era social, era uma coisa que havia um contexto que era fixe, e por outro lado, pronto, íamos em digressão, embora se fosse uma mini digressão, era uma coisa que me obrigava a estar com outros artistas e isso tudo. E eu até lá só me dava com jogadores de futebol, por isso era um contexto completamente diferente. Pronto. Depois fizemos vários álbuns, até que eu tenho maneira de fazer um álbum, quer dizer, é da minha banda, mas era as versões todas da banda, mas só em piano. Pronto. E nós fazíamos música bastante deprimente. Era uma coisa. Aliás, nem sei quem é que ouvia tanto, o que é que as pessoas ouviam. E então, o que acontece? Eu comecei a perceber que havia um lado na música que eu não estava a contar, que não era só o lado decorativo, não era o lado. Era o lado de contexto emocional e era do facto de que a música falava sobre um assunto muito pessoal, que depois quem ouvia conseguia também interpretá-lo sobre um assunto muito pessoal. E embora quem esteja a tocar e quem esteja a ouvir não estejam a falar da mesma coisa, as pessoas subentendem que há uma universalidade. E esse facto da universalidade, que é completamente subaproveitado, é o zeitgeist, que é a nossa consciência comum que nós temos todos. E então eu consigo, mais ou menos como compositor, no mundo ocidental, ter uma linguagem que vocês, como ouvintes, conseguem também percebê-la. Foi nesta altura que comecei a perceber. Porquê que eu tenho aqui 1999 sintetizador? Porque eu nunca tive instrumentos. Eu nunca tive instrumentos porque meus pais não me deixavam ter, porque isso ia me distrair de ser um bom aluno. E então eu andava sempre com instrumentos emprestados, que era tudo que eu tinha era emprestado, e metia-os debaixo da cama. E mesmo quando eram um instrumento já meus, eram emprestados na mesma, que era para os meus pais não saberem onde é que eu andava a gastar o dinheiro. E então eu lembro-me que em 99 houve alguém que me emprestou um sintetizador, que já dava quase para imitar uma orquestra. E como o meu primo tinha um computador, eu ia para a casa dele e gravava, sei lá, tipo, aqueles softwares muito antigos, gravava as minhas músicas, sei lá, pá, eu tinha aqui. Isto não é mesmo em 99, foi mais ou menos a altura, desta altura, mas eu lembro-me que 17, 18 anos foi quando eu me apercebi disto, porque foi o fim do secundário. Pronto. Então o que é que isto era? Isto era mais ou menos tentar criar a sensação da orquestra. Então eu comecei. Eu nunca tive aulas de música, não é? Nem só toquei numa banda. Então eu comecei a perceber que os baixos representavam um papel e as violas e isso tudo. Aliás, nesta altura eu não sabia que havia violas, só pensava que havia violinos maiores e violinos ainda maiores. Depois eu percebi que uns se chamavam violoncelos e outros chamavam-se violas. Por isso, o meu processo de composição foi todo antes de saber o nome dos instrumentos. Porquê? Porque era só baseado em timbre. Porque fazer música é uma coisa muito intuitiva e eu acho que os conservatórios esquecem-se disso e me forçam demasiado a aprendizagem formal, e depois uma pessoa já nem sabe o que é que está a aprender.
E acho que também as bandas também ignoram completamente o outro lado, que é saber para não estar a repetir aquilo que os outros fizeram, que é isso constantemente, todos os anos saem, sei lá, se vocês pensarem, 40 músicas novas que saem, os hits têm todos os mesmos acordes, percebem? Para mim, é ouvir o rádio, é tipo, sei lá, em 10 músicas, 4 têm uma combinação de acordes, 4 têm outra combinação de acordes e duas realmente são alguma coisa nova. Por isso é que o álbum mais vendido, o CD mais vendido deste ano foi Mozart, percebem? Porque é uma coisa que vai viver, vai sempre viver, tipo, toda a gente vai entrar e sair de moda, mas quem faz música a sério, passado 225 anos e ainda continua a vender CDs. Pronto, o que acontece? Eu digo-vos o contexto porque eu acho que o contexto é mais importante, porque tenho uma oportunidade para estar aqui, porque se quiserem só ver o meu trabalho, ou se nem quiserem ver o meu trabalho, está tudo no site. Mas eu antes de entrar na universidade, meu pai disse-me, olha, se entrares na universidade, eu dou-te o computador. E eu só precisava do computador para fazer música, eu não queria entrar na universidade, eu nunca quis e hoje acho que não devia ter ido. Mas eu quando fui, pronto, entrei em engenharia mecânica, porque era isso que eu queria, era um computador. E depois entrei e saí, porque eram as regras do jogo, era essas, entrar, e depois saí. E nunca quis isso. Mas o que é que eu percebi? Eu percebi que há uma pressão social para uma pessoa se decidir. O que para mim não combina, porque eu sou uma pessoa que demorou um imenso tempo a perceber o que é que queria fazer. Vocês veem que eu tipo, comecei a perceber a música muito tarde e era muito lento e não havia ninguém à minha volta que me dissesse não, isto aqui, que fizesse um atalho, percebem? Ou seja, tudo que eu sei, sei muito bem, porque é cimentado, porque demorou muitos anos a aprender. Agora, claro que isso podia ter sido feito em um oitavo do tempo, se alguém me tivesse dito, olha, isto aqui chama-se violas e eu só toco desta nota a esta nota. Eu não, tive que aprender tudo sozinho. Mas, o que acontece? Entrei na universidade católica porque me comprava anos, percebem? Porque eu entrei em passão de imagem, eu não sabia o que eu queria fazer, mas eu pensei, agora vou para aqui 5 anos, ao menos meus pais me chateiam, eu estou 5 anos a jogar jogos, a fazer filmes e a tocar instrumentos. E foi exatamente isso que aconteceu. E os meus pais deixaram-me chatear. Porquê que eu falo nos pais? Porque no meu caso, se calhar no caso das outras pessoas não faz diferença nenhuma, porque os pais dizem, olha, faz o que quiseres. Mas no meu caso, não, havia uma forte inclinação para que eu não, para que eu tivesse ferramentas para sobreviver. E no contexto de onde eu fui criado, ferramentas para sobreviver era ter um curso superior. Pronto, então se eles queriam tanto que eu tivesse um curso superior, lá fui eu para a universidade e entrei, pronto, formei-me em som e imagem. E eu vou-vos mostrar os trabalhos que são um bocado mais interessantes. Este foi um dos primeiros trabalhos de som que eu fiz. Então, isto era, pronto, era um trabalho de som que eu tinha feito na universidade. Mas o que é que acontece? A universidade não era a minha cena, aquilo que eu gostava era de fazer, era sabe, da vida real, de coisas assim. Então o que é que eu percebi? Eu percebi que mesmo na vida real havia uma coisa muito fixe, que era nós podíamos fazer pranks com vídeo. Então o que é que acontece? Uma vez a pessoa que morava comigo, que era o Rogério, ele disse: Olha, eu vou para Lisboa, vou deixar as chaves do carro aqui, vou deixar as chaves do carro aqui caso seja preciso estacionar, reestacionar. E pronto, depois bem na segunda-feira. E eu fiz conta que não interessava, não é? Eu fui embora e nós só pensámos: temos a chave de casa do Roger, vamos sacar peões e filmar. E foi isso que fizemos. A gente foi. Fomos sacar peões com o carro dele e filmámos. Só que o problema é que o que vocês. Tipo, sei lá, na minha cabeça, sacar peões é tipo o carro. Mas depois nós filmámos, isto era mesmo interessante, era tipo. A gente filmava a matrícula que era mesmo para lhe mostrar que era o carro dele. Ah, e depois outra coisa também. E nós não lhe mostramos um vídeo, nós criámos uma conversa que demorou meses ou semanas a dizer que o Yaris não dava para fazer peões. E depois pusemos este vídeo no YouTube à espera que ele fosse procurar o Yaris que desse para fazer peões e depois descobrir que era o carro dele. Isto foi uma coisa. Pronto, o que é que acontece? Então, eu como achava que isto não tinha, pronto, não tinha intensidade nenhuma. Fiz um projeto de som só para aumentar.
Então vocês veem que aquilo é muito mais intenso, percebem? Então isto é só som, isto é só som. E é uma coisa que muitos youtubers não percebem, que é quando a televisão em muitos campos é um, e o YouTube é um rádio com imagens. E se o som não estiver bem gravado, aquilo, as coisas simplesmente não têm intensidade. E se vocês têm um vídeo em que uma pessoa está a falar numa sala, mas tem imensa reverberação porque o microfone está muito distante, o vídeo não tem credibilidade. Mas se vocês tiverem um vídeo em que está bem captado de lapela, mas a imagem está, tem fraca qualidade, vê-se na mesma à vontade. Porquê? Porque a mensagem vem por áudio e a nossa percepção de qualidade está muito relacionada com áudio. Vocês podem ter muito menos qualidade no vídeo se tiverem uma voz clara. Pronto, o que acontece? E depois, já que tinha que fazer 5 anos da universidade, eu tinha de ser divertido, senão não ia fazer, porque eu não aguentava, porque eu não tenho muito jeito para estar sentado 3 horas a ouvir alguém falar. E é simplesmente, depois pronto, percebi que tinha déficit de atenção, mas até lá não era uma coisa de moda, não era? E também se calhar comia demasiados doces e ficava inquieto. Mas então pronto, o que é que acontece? Eu tinha que falar, eu formei-me em televisão, por isso eu tinha que fazer vídeos. E então o que é que aconteceu? Eu acabei por fazer vídeos para o meu som, enquanto que as outras pessoas fazem sons para os vídeos, porque querem fazer um vídeo. Eu não queria que elas não queria saber de vídeos para nada, só queria de som. Então o que acontece? Eu criava a narração, criava o sound design e depois pronto, punha lá imagens que servissem. Por isso, eles pediram uma vez para fazer a minha biografia e eu pronto, eu fiz. Então, o que é que acontece? Eu percebi que muita coisa é uma questão de timing e não era preciso assim tanta técnica, que era aquilo que eu achava que ia aprender na universidade, que era técnica, e agora que se calhar já dá muito menos valor. Mas quando, pronto, nesta altura eu achava que alguém me ia ensinar a fazer, pronto, a editar as coisas, a fazer este mesmo tight. E não havia ninguém, e então eu ia para casa e tentava, e então eu percebi era que eu estava a desenvolver o meu próprio sentido de timing, a minha própria sensação de técnica. E depois outra coisa que era, aquilo que me divertia imenso era que a Universidade Católica é só de nome católica, porque eles são mesmo tolerantes e uma pessoa pode fazer o que quisesse, aquilo era a Escola das Artes, eram artistas. E por isso, e pronto, eu fiz esta coisa que goza muito com a Igreja, mas de maneira nenhuma a Universidade Católica foi... Pronto, há uma vez eles tiveram pouco sentido de humor, não tiveram sempre sentido de humor, simplesmente deram-me sempre menos 3 valores porque os trabalhos eram... Não, estou a falar sério, eles deram-me menos 3 valores porque os trabalhos eram todos para fazer em grupo e eu recusava-me a fazer trabalhos em grupo. E pronto, outra coisa, eu também adquiri aqui um bocado de paixão pela rádio, que era uma coisa que eu não tinha e que foi uma coisa que depois me acompanhou, teve muita influência também no resto da minha vida. E eu tive que fazer um programa de rádio, cada um tinha que fazer um programa de rádio, e claro, eles eram todos uma seca, mas há uma parte engraçada que já vai há mesmo muitos anos, por isso eu fui dos primeiros a fazer isto, agora isto é um bocado comum. Para comentar as notícias, trouxemos hoje o professor Marcelo Rebelo de Sousa, que é o nosso convidado nesta rubrica Rendendo Cássica à Temora, que acabará por ser habitual. O professor não pode vir até aos estúdios e por isso a entrevista terá de ser conduzida por telefone. Bom dia, professor. Começo por lhe perguntar. Acha que... Pronto, então o que acontece? Eu percebi que podia-se fazer tudo, não era? Tipo, eu era, e era mesmo fácil fazer estas coisas. Era mesmo fácil fazer edição, manipular coisas. E eu percebia que isto tinha um imenso interesse na vida real. E depois, claro, os gatos federantes começaram a fazer estas coisas e o pessoal achou imensa piada. Mas na verdade, há duas coisas que existem que são muito importantes. Que é ter a ideia e acreditar que a ideia vai funcionar. E o caminho de um ao outro é que é a coisa mais difícil. Porque ideias temos todos. E depois acreditar que vai funcionar, acho que toda a gente acredita, mas depois a persistência de chegar até ao fim e tentar, pronto, e convencer as outras pessoas que funcionava, essa é que era diferente. Então, pronto, mais uma vez, fiz aquilo que tinha sido bastante controverso, porque aquilo durava muito tempo e não era nada simpático para Marcelo Rebelo de Sousa, que acabou agora de ser eleito Presidente da República. Mas, depois, na universidade, também fiz...
Pronto, este era um dos casos em que eu fiz um filme para poder fazer a música, ou seja, eu tinha temos que fazer um filme qualquer e eu sempre quis fazer uma música daquelas antigas, de filme, pronto, dos filmes antigos. Pronto, isto era o quê? Era um mágico contra um palhaço. E o que acontece com o mágico agora está na Broadway, e tem o espetáculo dele próprio na Broadway, não é? E o palhaço é o Rodrigo de Palmilha Dentada, que também tem as duas grandes carreiras. E na altura, na universidade, uma pessoa tem um sonar de talento, que é tipo, ah, eu acho que esta pessoa é fixe, eu acho que esta pessoa é fixe, eu acho que esta pessoa é fixe. E às vezes nós subestimamos um bocado esse sonar que nós temos, porque achamos que é muito fixe trabalhar com umas pessoas, mas às vezes não é fixe trabalhar com outras, mas a gente deve trabalhar com toda a gente, porque é assim que o mundo vai ser, mais ou menos. Tipo, eu acho que as vossas escolhas que vocês vão fazer ao longo da vossa vida, o dia só tem 8 horas, e por isso vocês têm que passar o máximo de tempo com as pessoas que são mais funcionais e eficientes possíveis. E neste caso, as pessoas com quem eu trabalhei na faculdade, ainda trabalho com elas hoje. E há outras pessoas que, pronto, que foram aparecendo no caminho que fui trabalhando e depois deixei de trabalhar. Primeiro, depois, quando saí da universidade, foi a primeira vez que alguém me pediu para fazer uma banda sonora, que era do Suicídio Encomendado. E, pá, tipo, posso-vos mostrar? O tema era este. Depois, o que acontece? Eu acabei, pronto, acabei essa banda sonora e depois usei a banda sonora para arranjar um estágio no estrangeiro, porque eu achava que Portugal tinha poucas condições. Faz-se muito pouco conteúdo aqui para poder fazer bandas sonoras. E então estagiei em Estocolmo, isto é dos meus trabalhos do estágio. Depois acabei de estar, comecei a trabalhar como freelancer. Então, fazer anúncios é mais ou menos um processo de eterna desilusão. Porque é, primeiro, o processo é mesmo doloroso. Embora este aqui não tenha sido, mas porque os clientes pagam bem nos anúncios, então mas eles não sabem o que é que querem. E então, muitas vezes, é troca, papá, mandam fazer uma versão, depois mandam fazer outra. Muitas vezes nos anúncios a gente chega a ter, sei lá, 18, 19 versões. E se vocês acham que no tempo das universidades é frustrante que uma pessoa muda, o professor diz para mudar uma coisa, para mudar outra, e se uma pessoa já está na terceira versão e já está chateado, com os anúncios aquilo chega rapidamente a 25 versões, não é nada fora do comum. E então eu percebi-me que não só há imenso trabalho, como depois aquilo vai ser misturado por uma pessoa pelo som e aquilo depois a música vai para baixo. Ou seja, vocês criam-se uma expectativa enorme a pensar que a música se vai ouvir e depois nem se ouve a música. E então foi das coisas que eu percebi quando comecei a trabalhar como freelancer. Depois também há alguns trabalhos surpreendentemente fixos, que é o caso do Lidl. Life is a paradox. O Lidl da Finlândia. Pronto, não, eu fiz imensos anúncios na altura. Trouxe este porque eu gostei muito de trabalhar para este por causa de uma coisa específica, que é para aquilo que tu fazes, a cola de um Lidl, a cola de um euro de Lidl sai perfeitamente. Que era o slogan deles. E então eu percebi que os países estão em modas diferentes. E muitas vezes, por exemplo, eu costumo trabalhar muito para o cinema e publicidade nórdica, e eles normalmente estão 5, 6 anos à nossa, não é à nossa frente, aquilo começa lá, depois influencia cá.
E agora, mas eu não sabia isso, nem conseguia acreditar, mas agora que eu vejo os padrões a repetirem-se, agora começo a perceber. Mas na altura, eles tinham um sentido de humor muito... pronto, a gozar com eles próprios. E era uma coisa que, sei lá, na altura em Portugal era impossível, percebes? As marcas estavam todas a mostrar coisas quão incríveis que eram. E ainda estão. Mas eu começo a perceber que esse sentido de humor... mesmo, o sentido de humor é como qualquer outra arte, da moda e mesmo do som. Por isso, o que eles estavam a tentar fazer há 5 anos atrás, agora se calhar a gente começa a fazer, que é gozar connosco próprios e viver bem com isso. E depois, o que acontece? Quando eu trabalhava, eu gostava mesmo de trabalhar nos países nórdicos, mas nós temos cá uma coisa que acabou de acontecer hoje, que nós temos dias incríveis e temos muita luz. E isso faz muita diferença. E para mim era fundamental ter luz na minha vida, porque o inverno era muito duro em Estocolmo. E foi uma decisão, pá, não foi fácil decidir vir para cá. Mas eu, pronto, gostava da minha família, gostava de passar tempo com eles, e por isso decidi vir para Portugal. Ainda assim, consegui trabalhar para a Suécia como não assinava as minhas próprias composições, mas outras pessoas faziam composições e eu escrevia as composições. Opa, e para mim não me desgostava. Depois comecei também a trabalhar para outros países e este é um dos filmes que eu mais gostei. Você está com o Osmar? Só um? Então, este filme era um enxerto de um filme, mesmo giro, que eu trabalhei e trabalhei, pronto, para outro compositor também, e é muito raro haver uma cena assim, em que as pessoas, o realizador e o editor, metem uma cena, não é, dois minutos abraçados numa bicicleta e depois metem, sei lá, 20 segundos de silêncio e dizem não, agora com a música vai ficar bem. Porque normalmente, por causa da rapidez que nós editamos e a quantidade de vezes que nós vemos o mesmo filme, nós perdemos segurança na edição. Isso é uma coisa que afeta muito os compositores e afeta muito também o público, que é o ritmo das coisas está mesmo rápido. Agora nós estamos, não sei se é por causa da excitação da tecnologia ou simplesmente a nossa reação natural à tecnologia, nós como vemos, carregamos no play e vemos a cena, a cena deixa de ter piada, deixa de ter timing e nós ficamos insensíveis à cena e por isso queremos que ela acabe mais depressa. E é um problema grande porque há muito menos espaço para fazer conteúdo emocional, ou seja, se vocês nos filmes do... em que o Ennio Morricone, que é um compositor, que é os filmes de cowboys, havia tipo 2 minutos de uma sequência só de um plano na cara dele em que ele fazia uma música que era baseada naquilo que o cowboy estava a sentir, porque era o momento em que ele se ia vingar, finalmente, 2 minutos. Agora, porque nós carregámos play tantas vezes, essa cena ia ser reduzida a 20 segundos. E uma coisa é fazer uma construção emocional de 2 minutos, outra coisa é fazer uma construção emocional de 20 segundos. Não há uma construção emocional de 20 segundos. Percebem? Há atalhos que uma pessoa usa, mas não há uma construção. Construção é a palavra errada. E isso é uma das coisas que nós estamos a penar por causa da tecnologia. Que tecnologia é uma coisa maravilhosa, uma ferramenta que faz com que tudo seja muito mais prático, mas também é uma ferramenta que faz com que as coisas sejam mais ocas, mais vazias e mais funcionais e ao mesmo tempo vão ser menos... tenham menos conteúdo. Depois, do meio do nada, surgiu a oportunidade de ir trabalhar num projeto da Mini, que por acaso foi um projeto mesmo engraçado, que foi para fazer música para o sistema de inteligência artificial. Por isso, há alguns anos atrás, eles estavam a criar... Eles queriam saber o que é que acontecia se nós estivéssemos a conduzir um carro e até aos 10 km por hora o carro dava só o baixo e depois, se fosse, passava aos 10 km por hora para os 20 e começava a bateria e o baixo. E aos 30 começava a guitarra e a bateria e o baixo. E eles queriam perceber o que é que acontecia se fizéssemos isso. Eu tenho, pá, eu enquanto vou falando, tenho aqui, eu trouxe o projeto, acho eu, dessa situação para vos mostrar, porque é difícil de... Menino de Sony. Pronto, esse foi o projeto da Mini. Da Sony, foi na altura, pronto, a Sony Ericsson estava forte,
E a Apple ainda não tinha... Estava a surgir nessa altura, depois a Apple ficou com o mercado todo, mas a Sony Ericsson tinha um conjunto de toques, que era uma melodia famosa, e eles pediram para fazer o rebranding desse áudio. E é engraçado, porque quando vocês estão a escolher uma profissão, uma pessoa vai para as coisas básicas, não é? Tipo, quando queres ser músico, é que vais ser? Que trabalhos é que vais ter? Sei lá, trabalhar para um compositor, ou trabalhar numa banda, ou trabalhar nisso tudo. Mas nós esquecemos que, hoje em dia, tudo leva música e tudo leva som. E é preciso alguém o fazer. A tecnologia ajuda-nos imenso e a tecnologia prejudica-nos imenso. Ou seja, somos um país pequeno, em que o pessoal tem pouco dinheiro e poucas ambições artísticas, é muito difícil, porque o pessoal vai todo aos sites de internet em que tem música gratuita e mete lá, e é coisa normal. Então, se tu tens 20€ para gastar com a música, gastas 20€ nesses sites. É para isso que eles servem. O único problema é que não vai envelhecer bem, ou seja, não vai ter identidade, mas isso já é outro problema. Agora, deixa-me tentar mostrar. Então, se fosse... Imagina que vocês vão a 10 km por hora e vão só ouvir isto. Pronto, 20 km por hora. Sempre a voltar atrás, percebem? Porque isto depois, ou seja, à medida que a pessoa vai andando mais rápido ou mais devagar, as coisas vão subindo ou descendo de intensidade. E então, era só um teste que eles queriam saber, e depois em vários estilos. Isto é progressão. Depois, na parte da Sony, os toques, pá, eles até assim... Pronto, isto aqui é realmente. Isto é muito famoso. Pronto, quando isto saiu, eu tinha praticamente a certeza que era o português mais ouvido no mundo inteiro. Mas não era. Pronto, então o que acontece? Tudo correu bem. Eu ganhava... Epá, eu não sei quanto tempo é que nós temos, porque eu posso fazer... Quanto tempo é que... Um quarto de hora. Epá, é que eu não quero acostumar o vosso tempo. Pronto, depois o que é que acontece? Estava tudo a correr bem, até que eu percebi que eu não sabia nada. E foi aí que eu fui estudar, decidi estudar. Pela primeira vez, percebi que as minhas limitações eram bastante... muito superiores àquilo que eu conseguia fazer. E então, abandonei a carreira de compositor, que ia mesmo bem, a nível de financeiro, isso tudo ia mesmo bem, mas eu queria fazer música como eu via nos filmes, sabes? Aqueles filmes do Hitchcock e o Taxi Driver e o filme de Orson Welles. Eu queria fazer esse tipo de música, que era uma música que eu achava que era, pronto, que era mais adulta. E obviamente que eu não nasci a querer fazer isso. Eu, quando era novo, queria fazer música para filmes de ação, uma coisa tipo Transformers. Só que a pessoa vai amadurecendo. E pronto, eu percebi que... Não era Transformers é demasiado mau. Foi tipo Robocop, sabem? Tipo, o primeiro Robocop é um bom exemplo de um filme com de ação e depois grande banda sonora. Mas, então, quando fui estudar para decidi, pronto, abandonei tudo, fui estudar para a Universidade da Califórnia, mesmo no curso de composição, na esperança de haver algum professor que me explicasse o que é que se passava. E ele explicou-me, ele disse, olha, vê as tuas referências. Para ver, os filmes do Hitchcock e o Taxi Driver, e o Orson Welles, é tudo o mesmo compositor. E eu, pois, então explica tudo, sabem? Há 3, 4 pessoas no mundo que fazem os standards a nível de composição, percebem? E vocês têm que aprender com eles, ou com alguém que aprendeu com eles, ou com alguém que aprendeu com eles. E esse conhecimento na música exige muito esforço e muito trabalho, e foi isso que eu fui fazer. Eu fui estudar com alguém que tivesse estudado com essas pessoas.
E pronto, então o que acontece foi que eu trouxe isto até é engraçado para nós portugueses, porque eu tinha que fazer uma orquestração, foi a primeira vez que tive que fazer uma orquestração, porque eu sou compositor, normalmente eu faço composição, mas nunca tinha feito orquestração na vida. Tipo, orquestração é simplesmente escolher. Tens um tema e escolhes como é que aquilo vai ser usado na orquestra. Então eu tive que escolher um tema de outra pessoa. Então eu escolhi o tema da Arte da Campo, porque achei... Era um tema que eu gostava sempre e não... E eles não conheciam, por isso era... Então, quando fazemos um trabalho de orquestração, assim, perceber, eu nunca tive educação musical, por isso para mim fazer uma coisa destas era extremamente divertida. Eu vi isto, não vi isto tanto como lúdico, como depois percebi que era. O que acontece? Eu não sei se vocês sabem, no mundo da composição, os compositores, pronto, também andavam uns com os outros. E então, não sei se é o Debussy ou o Ravel, eu fazia orquestrações da música do Satie. E depois comecei a perceber que eles todos faziam orquestrações da música de uns dos outros. Ou seja, um fazia um tema de piano e o outro fazia orquestração porque eles queriam praticar a orquestração. O Ravel tem uma música muito famosa que é o Bolero, que é... É um exercício para ele. Essa música não era uma música, isso foi um exercício que ele fez composição. Agora, só que calhou muito bem, porque foi muito bem feito, era ele também, a nível da orquestração, era incrível. E depois, não é? Tipo, vocês têm uma orquestra. Nesta altura ainda não há colunas, não é? Não há colunas, não há amplificadores, não há nada. E vocês têm uma orquestra a tocar e só a capacidade de orquestração é que faz com que aquilo soe mesmo muito alto. Porquê? Porque os instrumentos todos têm picos. Se calhar um tem um pico no Dó 13, ou tem um pico no Ré, um pico de volume. E então, conhecer os instrumentos e saber como é que eles funcionam é a maneira como vocês fazem com que a orquestra soa mesmo alta. E eu quando estava... Pronto, eu fui para os anos 27, aos 28 fui a um concerto, que era o Danny Elfman, que era um dos meus preferidos, porque eu fiz o Eduardo Mons de Tesoura, e depois Stravinsky, que também... Stravinsky é fixe, mas tipo, não gosto nada dele. Então vou ouvir um concerto do Stravinsky. Meu, tipo, aquilo soa mesmo bem, soa mesmo muito bem. E a melodia não é assim muito fácil de decorar, claro que não era mau, Stravinsky é genial. É só que eu não gostava muito da música, porque da melodia, porque exigia um bocado mais concentração. Isso. Mas depois quando comecei a ouvir, realmente havia a mesma substância, mesmo muita substância. E aquilo soava mesmo alto. E depois veio o Danny Elfman, e então Stravinsky eram 45 músicos, e Danny Elfman, que era aquele que gostava, era 96, e eu pensei, foda-se, agora é que vai ser. E então os mais adultos a tocar, e pensei, há uma coisa de errado, isto está mesmo baixinho. Porquê? Porque o Stravinsky é dos melhores orquestradores do mundo. Aquilo soava incrível, soava alto. Vocês podem pôr 45 músicos aqui e pôr colunas, e bem, os músicos vão soar mais alto, porque aquilo, eles sabiam mesmo aquilo que estavam a fazer. E o que acontece? Nós já não sabemos. Nós perdemos completamente o sentido da acústica, porque nós temos tanta influência eletrónica que se há um instrumento que a gente não ouve bem, amplifica. E então perdemos essa sensação da acústica, essa sensação natural do que é que as coisas, do que é que valem as coisas. E pronto, para mim foi muito difícil perceber que lá para vocês gostarem de uma coisa não quer dizer que ela seja boa. Claro que o Eduardo Mons de Tesoura, o tema do Eduardo Mons de Tesoura é uma coisa mesmo muito bonita, mas não, mas pronto, às vezes o bom, o bonito e o interessante são três componentes que não pertencem à mesma coisa. Depois eu estudar na UCLA, os meus professores, pronto, tinham feito a banda sonora do Homem-Aranha e isso tudo, então nós pudemos praticar com esses filmes e também foi um ritmo completamente diferente. Também assisti à sessão dos Simpsons, comecei a assistir à Missão Impossível, então pronto, comecei a ver como é que eles faziam mesmo, porque são duas coisas completamente diferentes. Uma coisa vocês verem num documentário, ou então verem mesmo no sítio. Por isso todo o dinheiro que ganhei até lá, gastei-o todo em educação. Que era das coisas que eu nunca pensei que ia fazer, porque para mim a educação era uma coisa super penosa. Mas depois valeu mesmo a pena. Não estou a dizer que a nível financeiro valeu a pena, porque, mas estou a dizer é que a nível
de cérebro, que é aquilo que vocês carregam para a vida toda, valeu a pena. Depois o que acontece? Quando eu voltei, já sabia fazer coisas mais sofisticadas. Ou seja, já consegui. Because Hong Kong has two official languages, Cantonese and English. Vou só pôr no fim, porque é a parte que me orgulho, que é mais... Pronto, está tudo fixe. É só que os créditos têm uma parte bem engraçada de música. Hong Kong, Asia's World City. Pronto, no fim tem uma parte que é... Que é mais gostoso. E finalmente aqui, acho que tipo aí 29, eu consegui fazer uma música no chuveiro. Eu consegui compor uma música na casa de banho, percebem? Tipo, aquilo que eu ouvia dizer, que os gajos diziam, não, ia no comboio, graças, comecei a pensar sobre o tema. Como é que eles conseguem fazer se não têm um instrumento à beira? Como é que eles sabem que o dó é o dó? Isto não interessa, a música é relativa. Não interessa se estás num dó ou se estás num ré, que a distância entre as notas é sempre a mesma coisa. A cena é o que é que vocês querem dizer na música. E era isso que... E por isso a minha... Por isso é que eu gravitei para a música, porque a música era muito mais expansiva, por isso é que eu gravitei do som para a música. Porque o som era muito mais concreto, era uma coisa que eu gostava imenso, mas a música eu conseguia controlar muito mais a emocionalidade. E então depois deu muito mais jeito para fazer a banda sonora do Capitão Falcão, que foi a música, foi a banda sonora que eu fiz a seguir. Pronto, eu me passo um bocado à frente e gosto um bocadinho. Só o início. E pronto, depois vai mudando de tema para tema. Agora, claro, tipo, depois já trabalhar com orquestra é muito mais responsabilidade e são... Quer dizer, quando vocês chegam lá... Vocês não, quando eu cheguei lá nem sabia o meu próprio nome, porque é tão intimidante. Ter tanta gente olhar para nós, não é? A ver, olha, enganaste-te aqui, vezes 76, que, pronto, é um bocado, é muito fixe, que é emocionante toda a gente a tocar a nossa música, mas, e também é muito intimidante. E ao mesmo tempo, por isso, na mesma altura que eu estava a fazer o Capitão Falcão, estava a fazer a Palanca TV, que é a televisão, uma das televisões nacionais da Angola. Pronto, e em 2016, que foi este ano, estes foram os trabalhos que eu estou a fazer e que eu fiz e que agora estão disponíveis se vocês quiserem ver, que foi o Dentro, que era a série de televisão. Her Side of the Bed estreou agora em dezembro em Los Angeles. O Verso, que é o espetáculo da Broadway que eu fiz a música. Mãe que Sabe é um filme que estreou agora em Portugal. A Praça do Comércio foi um videomapping muito grande que acontecem em Lisboa no verão e Natal. O Anúncio das Chivas, que foi para Hong Kong. Fizemos o documentário do Capitão Falcão, que foi feito no ano passado. E o Anúncio para Danoninho na Europa e o outro Anúncio para Danoninho no Brasil. E também fiz outro filme na Alemanha. E pronto, estes foram anos foi aquilo que eu fiz de 2016, que se vocês tiverem curiosos, podem ver. Agora não sei se há mais alguma coisa... Eu dei-vos mais ou menos um contexto, como é que as coisas acontecem, mas se vocês houver alguma coisa que queiram saber, aproveitem agora, porque eu não tenho Twitter, nem Facebook, nem nada dessas coisas, por isso vocês nunca vão conseguir contactar. Eu trabalho sempre sozinho. Por isso, eu trabalho sempre sozinho, no sentido de que eu sou contratado, eu vou para casa e trabalho durante um mês, e depois entrego o trabalho feito. Por isso, essa é a natureza do meu trabalho, se calhar por causa disso é que funcionei bem. Mas eu, se calhar é por ser arrogante, mas nunca me arrependo dessas coisas. Mas eu ponho isto de outra maneira, que é, eu nunca olhei para trás, nunca me arrependi de nada. Eu, aliás, adorei fazer os trabalhos sozinho, mas eu nunca fiz sozinho. Eu nunca fiz foi com os meus colegas da faculdade. Porque depois telefonava aos meus amigos todos para eles virem fazer as coisas comigo. Por isso, tipo, cinema é impossível fazer sozinho. A não ser que seja cinema de animação, mas não é por causa disso. É mais... Há projetos que vocês têm mesmo que trabalhar com as pessoas quem vocês confiam.
E foi essa a razão. E eu trabalho com o João Seabra, que é a pessoa que criou, na verdade, a Jampoil, e eu fui atrás, porque ela é a pessoa mais motivada para fazer coisas formais. E eu sou gosto de trabalhar, sabem? Não estou muito ligado ao mundo exterior. Mas o João está, e o João é uma pessoa com muita responsabilidade, pronto, social, e faz as coisas. E eu trabalho muito bem com ele, e é um trabalho de grupo. Mas o João diz-me, olha, para fazer isto, entrega-me quando tiver feito. Por isso eu não sei, na minha profissão, qual grupo é que isto é. Percebem? E depois ele diz-me, olha, mudei isto. Mas eu não acho que a minha postura seja uma postura universal. É só aquela que funcionava para mim. Eu não fui muito popular na faculdade a nível destas coisas. Mas depois os professores começaram a ver que, pronto, era a minha cena, não gostava muito de fazer trabalhos em grupo. E é verdade, eles tiravam três valores, que era isso que valia, fazer trabalhos de grupo, por isso era justo. E eu nunca trabalhei para notas, nem nada disso. Aliás, as minhas notas sempre foram muito más. Nunca fui mal, mas também nunca fui bom. Fui uma pessoa muito mediana. Por isso, às vezes as pessoas tentam ler indícios no comportamento das pessoas, ou isso, mas não há, percebem? Tipo, às vezes uma pessoa, é como um programador, amigo, no ano 1900, era completamente inútil, percebe? Agora um grande programador está num timing bom da sua carreira, porque uma pessoa está num ótimo timing, porque agora o mundo precisa de programadores. Mas o programador, no ano 1900, se calhar estava a família toda desiludida com eles, porque eles não faziam nada, não se levantavam de manhã, insistiam em fazer coisas inúteis. Porquê? Porque ainda não tinha surgido uma coisa que tinha sido aquilo que desencadeava a motivação deles. E no meu caso, quando eu descobri aquilo que desencadeava a minha motivação, toda a gente era um empecilho. E não era, mas não era. É só que, por causa da minha educação, que toda a gente tinha sido um empecilho, não é? Porque eu tinha, sei lá, meus pais, meus primos, meus amigos, toda a gente me estava a desencadear, desencaminhar daquilo que eu realmente queria. Porque se calhar não dava dinheiro, não era? Não, toda a gente queria que as pessoas fossem engenheiros ou bancárias. E vou muitas vezes sobre isso, se calhar acaba por ser uma seca, mas eu acho que escolher as coisas só baseadas naquilo que se gosta. E depois quando se faz, depois não funciona, se quiserem mudar, podem mudar a qualquer altura da vida, não há problema nenhum. É só que nós criamos esta sensação de caminho certo e caminho errado, como se houvesse um certo e um errado. Meu, tipo, o universo é gigantesco. E vocês, se conseguem que vivem 80 anos, e vocês têm que fazer aquilo que gostam, basicamente é isso, não há mais nada a fazer. E eu digo isto para vocês, mas na verdade estou a falar isto para mim, porque eu estou-me sempre todos os dias a convencer que eu sou um mortal e que não interessa a ninguém o que eu vou fazer, o que interessa é que eu faça aquilo que gosto. Agora, claro, se vocês gostam mesmo de viajar, está bem, pronto, fiz, mas não, a não ser que arranjem maneira de financiar isso e tornarem isso interessante para o mundo, é muito difícil de viver disso, mas força. Eu balanço sempre nesse aspecto. Por isso, eu não me arrependo de não ter trabalhado em grupo, conhecer gente muito fixe e muito competente na faculdade, mas também foi uma coisa que eu percebi que os meus pais nunca perceberam, porque os meus pais nunca foram à universidade. E eu sempre percebi, eu nunca conheci gente tão burra como no dia em que entrei para a universidade. E os meus pais nunca perceberam isso. Porquê? Porque há muita gente que está na universidade, mas eles não gostam daquilo que fazem e passam por burros, mas eles não são nada burros. Percebem? Eu tinha um amigo que eu achava que eu era burro e eu queria era ser polícia. Pois quando eu descobri isso, ficámos amigos porque eu queria era ser polícia e não. Aquele desinteresse pela faculdade e desinteresse por tudo. E os pais já mandavam a pagar e eu não fazia nada daquilo. Pai, tive o maior respeito por ele, coitado. Que tipo, eu gajo não gostava daquilo, eu queria era ser polícia. O plano dele era quando saísse da universidade, disse alistar na Polícia Judiciária. Eu só estava a fazer a universidade porque os pais queriam que eu fizesse a universidade e ele escolheu a Católica porque era. Escolheu só a imagem porque era aquilo que lhe doía menos. E eu acho que. Se calhar não é preciso nós irmos tão extremistas, mas vamos tentar todos só fazer aquilo que gostamos e depois, se não funcionar, a gente fala sobre o assunto. Mas até lá vamos todos tentar fazer aquilo que gostamos. Mas funciona? Funciona, pronto, eu gosto de acreditar que sim, mas. Eu falo sobre este assunto porque há pessoal novo, vejo caras novas e é só por causa disso. Eu falo sobre primeiro tentem aquilo que gostam, depois se não funcionar não tem mal nenhum, mas primeiro tentem aquilo que gostam e para casar também, primeiro tentem casar com a rapariga que gostam, depois se não funcionar, depois casem disso com uma rapariga fixe.